Avengers assemble. Oh, sorry I'm late. A IEM mantém eles presos a 20 mil léguas no fundo do mar. Quero ir lá buscá-los. Ok, mas não vamos criar um cemitério aquático, combinado? Claro. Você não avisou que ia ser um dia de neve. Vocês estão aterrissando em uma das poucas entradas na superfície para a rede submersa da IEM. O Jarvis precisa entrar nos sistemas de segurança da IEM para que não avisem ninguém lá embaixo da nossa chegada. Pronto para um passeio, amigo? Imagino que esteja falando metaforicamente, já que eu não ocupo um espaço físico e, portanto, não posso me locomover. Hora de comandar um elevador abissal. As nossas vidas nunca ficam mais normais, não é? Estou passando por camadas de criptografia, mas preciso de um instante para chegar aos controles do elevador. Só vou tirar esses caras da jogada enquanto esperamos. Desculpa, meninos. Eu tenho um elevador para pegar. Parece que temos um convidado especial. Essa unidade está emitindo um campo de segurança NFC. Temos que nos livrar dele para acessar o elevador. Deixa comigo. Imagino que esteja falando metaforicamente, já que eu não ocupo um espaço físico e, portanto, não posso me locomover. Entendido. No capricho. Parece que acabou. E aí, Jarvis? Sabe aquilo que eu falei? Sim, senhorita Romanoff. O que foi isso? Tudo bem. Jarvis, fala para comandante Hill o que eu te contei. A segurança da rede da AIM é menor abaixo do nível do mar. A senhorita Romanoff me pediu para abrir uma conexão à intranet do laboratório submerso. Por quê? Você vai ver. Beleza, entrei. E agora? Guardas adiante. Aqui é o Dr. Ramos. Alguém está ouvindo? Temos que recuar. Recuem! Ai, meu Deus! É um dos nossos cientistas. Eu vou encontrar eles agora. Jarvis, além do nosso outro projetinho, busque informações sobre eles precisarem de vulcões e pressão oceânica aqui embaixo. Entendido. Estão envolvidos em um combate dentro do laboratório. Então vamos acabar logo com isso. Black Widow, é você? Precisamos de ajuda. Estou chegando, Dr. Ramos. Aguenta firme. Não é exatamente uma opção. É preciso muita coragem para desafiar chefes militarizados.
Mas algo me diz que a inteligência não vai superar a força aqui. É por isso que chamaram a gente. Atirem! Atirem, todo mundo! Seus amigos aquáticos precisam de ajuda. Os cientistas estão do outro lado dessa porta. Continuem atirando! Temos que resistir! Eles não querem mesmo que esses cientistas saiam daqui. Então era melhor não ter treinado eles tão bem. Estão indo! Atenção, segurança. Comparação ao Mago Wave para conter um transtorno. Transtorno? Mago Wave. Mas você precisa desativar o que fizemos aqui. Como? Vá para o reator principal e retire o elemento X do núcleo. Elemento X? O que é isso? É... complicado. Acho que a IM não vai abrir mão desse elemento X tão fácil. Como é a segurança no reator? Tudo aqui é ativado por movimento, incluindo a segurança. Entrar e sair sem ser vista é a especialidade da Widow. Então é hora de ser furtiva.
Deve haver um baú com equipamentos aí. De invisibilidade. Não adianta nada se esses idiotas ficarem olhando pra mim. Procure um baú com recursos especiais aí perto. Eu vou ter que eliminar mais alguns desses caras pra passar despercebida. Presente de Natal esse ano? Quase lá. Mas por enquanto eu só mandaria um cartão. O reator deve estar adiante. Estou detectando níveis altos de radiação em comum. O Jarvis está confuso. Ah, isso não é nada bom. Chegaram no reator? Quase lá. Só não esqueça da tal da detecção de movimento, tá bom? Pode deixar. Esse negócio está piorando a cada minuto. Que diabos é isso? É o reator de elemento X. Tem 4 mecanismos de segurança para proteger o interruptor principal de energia. Destrua-os e só vai restar a conexão à intranet que a gente Romanov pediu. Você planejou isso, Widow? Isso? Não. Mas roubar alguma coisa da IEM é sempre bom. Há mais medidas de segurança ativadas por movimento acima. Furtividade recomendada. O X é exatamente. Ainda estou tentando determinar sua utilidade. Ah!
disso, não é? Espeto! Elemento X obtido. O que você colocou nos computadores deles? Um worm. Desvia pequenas quantias de dinheiro de todas as contas deles em paraísos fiscais. Vai demorar meses até a IEM perceber. Ah, dólares americanos? Achei que estivesse prestando atenção, Tony. Tô enviando uma localização para todos vocês. Me encontrem lá e eu explico tudo. Eu precisava daquele dinheiro. Eu podia ter vendido a propriedade da minha família, te dado um empréstimo. Não era pra mim. De onde é que eu conheço essa gente? Você conheceu elas há 5 anos, na cabine do Quimera. Inumanos? E todos que tiveram a vida destruída pelo que a gente fez. A IEM fez fortuna com o DIA e eu... Queria bancar o Robin Hood. Era o mínimo que eu poderia fazer. Não, Nath. Se você fez o mínimo, eu não fiz nada. Ninguém fez. Isso ajudou? Ajudou. Na culpa. Não, mas contar pra vocês faz eu me sentir menos inútil. Então conta pra gente da próxima vez. Vou pensar no caso.